Todos esperam muito do artilheiro Pitbull, que tá dominando a Série A depois de passar um momento aí bem difícil após a lesão de 3 meses. Jogamos um absurdo diante do time do Corinthians, ele voltou, o Corinthians já tinha vencido o primeiro jogo por 2 a 0. Conseguimos marcar 4 lá na Neoquímica, porém o Corinthians também fez 4 e a gente acabou sendo eliminado da Libertadores. Por incrível que pareça, estamos ainda na artilharia. Agora na Série A, assumimos no último episódio, metendo 2 gols na última partida e o Pitty tá à frente do Gustavo Coutinho do Atlético Goianiense, tem o Alan Patrick, o Tiquinho Soares, vem uma gente doida aí querendo passar o nosso artilheiro. Já que o que nos resta dessa festa é o Campeonato Brasileiro, temos na Vila o Vasco da Gama. Vamos lá pro Beira-Rio encarar o Inter, voltamos pra Vila, mais um clássico diante do Palmeiras. Janela vai fechar. Há quem diga que pode sim pintar uma oferta pro Pitbull sair do Santos e tentar aí um time que já esteja na Liberta ou um time europeu. A gente recebeu uma oferta do Borussia. Também teremos amistosos da seleção após o fracasso do Brasil na Copa. Copa essa que o Pitbull não pôde jogar pelos 3 meses de lesão. Ainda podemos enfrentar o time do Fluminense no Maraca e o Corinthians novamente, agora na Vila Belmiro. Simbora então, em Vila Belmiro, a torcida tá apoiando apesar da eliminação precoce aí na Liberta. Detona o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, no Geração Gamer 2 e no 3, os meus outros canais aqui no YouTube. Tudo que eu falei tá aí o link na descrição. Pitbull escapou de 2, pararam ele na falta. Já tem o Soteldo, bate rápido, Soteldo. Brincadeira, ó. Pitbull, para não, velho. Se não for na falta, é difícil parar o nosso 9-9. A fase voltou a estar no auge, assim antes da lesão. E no episódio de hoje, vamos finalmente revelar esse nome, hein? Vocês vão descobrir qual o verdadeiro nome do Pit. Lá vem bola. Vamos que vamos, Pit. Passou bonito. Chegou marcação, ele tenta a finta, tá marcado de novo. Opa! Juizão manda seguir. Segue o baile. Vai, Soteldo. Meteu essa ali, linha de fundo, Pitbull. Cruzamento direto pro gol. Bola bate no travessão e surpreende o goleiro do Vasco. Incrível, mano. Já pensou se a gente mete um gol dali? Segundo tempo tá bombando aí o Pit. Já dá o passe lá na frente. Vamos, peixe. Soteldo tabelou. O Pit passou, pediu, recebeu, bebê. Linha de fundo, vai, Pit. Olha pra trás, dá o tapa. Perdeu. Chutou em cima da zaga do Vasco. A chance de 1 a 0 ficou ainda mais forte no segundo tempo. Pitbull já aparece, ó. Mata essa na caixa, espera o contato, ele não tem. Rola ela pro Soteldo. Mas o venezuelano tava impedido. Vamos lá, Pit. Já tocou, já passou. Vai o time do Santos agora na ponta direita. Pitbull, correu. Deixaram pra ele. Vamos encarar. Vamos lá, Pit. Tenta. Ai, mano, zagueiro danado. Sobra é nossa, é do Peixe. Pit tá aparecendo. Pediu, recebeu. Tem toque. Toma ali bola. Excelente, recebeu de volta. Carrinho só na bola. Michael na cobrança de falta. Mandou por cima, mas passou que é um veneno. O cara bateu bem demais. Recebe o Pit. Agasalha lá no peito, deu um bolão pro camisa 8. No desvio da marcação, vamos ter escanteio. Pode ser agora, molecada. Cruzem os dedos. A gente precisa demais dessa vitória em casa. O time não pode perder pontos na Vila Belmiro. 3 horas ali, vem o cruzamento. O Pit sobe. O zagueiro vem junto. Speed manda na bagunça, mas o Maicon corta. E corta mal, hein? Santos tá com ela. Pit, agora é do jeito que tu adora, cara. Ai, eu tentei o corte. Vai marcando, vai marcando. Bicão pra frente, vai acabar o jogo. Santos tem outra, hein? Tem mais uma. A braba agora. Pitbull. Aí, moleque. Bolão do Pit. Correu pra área. Cruzamento. Passa do atacante. O Pitbull também não chega. Vai terminar o jogo na Vila Belmiro. Empate contra o Vasco. Pode ficar pior, hein? Olha a batida. Aí a gente tem a sorte da natureza ter marcado ele
porque o empate poderia se transformar em derrota. Tem oferta, tem oferta. O Santos está na terceira posição. A gente caiu, né, depois desse empate, mas o Palmeiras assume. E quem é o time que tá querendo o pitch? Bora ver. Mais um time, ai, mais um alemão, mais um time europeu. Já não bastava o Borussia, agora o Hertha Berlim também tá de olho. E estão oferecendo um salário um pouco menor, porém mais um ano de contrato, né? Aí é difícil, hein? A gente vai para a Europa ou a gente continua no futebol brasileiro? Beira-Rio lotado, vamos recuperar os dois pontos perdidos, conquistando três aqui fora de casa. Tem bola rolando, hein, manos? Bora ver. É, esse juiz não gosta. Mano, esse juiz não vai com a minha cara. Toda vez que ele apita um jogo do Santos, ele marca pênalti pro adversário, ó. E nem tocou. Felipe Jonathan nem encostou no jogador do Inter. Ele se jogou, ele simulou, como o próprio Felipe Jonathan mostra. Juizão caiu e o VAR nem checou o lance. Vem o Maurício, pênalti roubado! Ele não entra! Roubado não, mano, roubado não! O Inter veio pro ataque, cruzamento perigoso, mas longe, né? Finalização horrível aí do Valencia, Ener Valencia. Cria essa jogada, hein, moleque? Pitbull tava sozinho, ele forçou o lançamento, mas acertou, hein? Que bola! Sensacional! Vem cruzamento por baixo! Ufa, mano, a defesa deu. Ah, o juiz deu falta de ataque. Cara, mano, esse juiz é o que eu falei. Ele não vai com a nossa cara. Aí o Internacional aproveitando essa saída errada do Peixe. Deu uma bola de graça. Alan Patrick rolou. Ener Valencia. Ele para no João Paulo. Não, nem é o João Paulo, é o Vladimir. Tá difícil, hein? O Inter começou a meter pressão. Tem mais uma jogada. Alan Patrick tentou de fora da área de voleio. Vai ter o um escanteio ali. O Pitt na primeira trave. Subiu, testou, guardou! Pitbull enraivado! Bola aérea é com ele mesmo. Subiu na primeira Gol trave. do Santos! Testou forte. E bateu ainda no travessão. O goleiro tocou de leve. Mas não tinha como pegar. Foi um míssil de cabeça. Vamos lá que tem mais, hein? Vamos segurar ela no ataque. Se pá, a gente mete o segundo gol. Pitt disparou, pediu ela, veio. Posição legal do Pitt. Ainda tenta o giro. Prepara pra lá, vai pra cima. Eu ia chutar cruzado ali, caras. 6 minutos de acréscimo. Ih, pegou o Pitt. Speed, bateu de longe. Em dois tempos o goleiro John. Vai acabando o jogo aí no Beira-Rio. Vamos tentar atrapalhar ele aqui, ó, na reposição de bola. E a gente ganhou alguns segundos preciosos. Mas o Alan Patrick é danado. Olha só a bola que ele manda. Pitbull voltando para ajudar. Afasta a defesa do Peixe. Decidimos e vencemos mais uma no campeonato. Jogo dificílimo no Beira-Rio. Pitbull terminou com a braçadeira de capitão. Subimos aí para a segunda posição e era duelo direto contra o Inter, né, velho? O empate a gente estava permanecendo atrás deles. Anúncio agora do melhor jogador do futebol europeu desse ano, Kylian Mbappé levou. Em segundo ficou Lautaro Martínez da Inter de Milão e em terceiro o Zaniolo do Galatasaray da Turquia. Faltamos aí 14 dias para adquirir habilidade de chute de primeira. Bora então para mais um clássico, né? A gente bateu e decidiu contra o Palmeiras na última o gol do Pitbull. Agora, bora tentar repetir de novo. Partida é na Vila Belmiro, rapaziada. Já tem bola rolando. Aí tem bola. Escora ela, Pitt. Tentou. Bola vai ficando viva. Pitbull bateu cabeça com cabeça, mas ganhou a melhor. Ficou com ele. Vai, Pitt. De perna direita. Explodiu na zaga do Palmeiras. Tentar chutar um pouco mais de longe hoje, né? A gente tá chegando muito só nas beiradas do campo. Tem que finalizar. Ele tem um chute muito forte. Vai de novo, ó. O Peixão pressionou. Mas juizão deu falta. É agora. Olha o Pitbull recebendo essa. Soltou o canudo. Eu perdi um pouco do equilíbrio, cara, quando eu adiantei a posse de bola. Tem falta aí pro Palmeiras. O Veiga pega bem, mas quis o passe. E deu ainda pro Palmeiras. Aí o Garcia. Vai, mano. Os caras estão olhando o Palmeiras jogar dentro da nossa grande área. Vamos lá, vamos lá.
Pit passando, já toca. Isso, moleque, isso, moleque. Prepara, Pit, solta a bomba. O cara ficou na frente, o nosso chute derrubou ele. Impressionante como ele chuta forte. Vai, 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 volta pra ajudar, Pit. Vamos tentar fechar aqui. Vai, meu paredão. Tentou na primeira, tentou na segunda. Palmeiras segue no lance. Aí bola na área de cabeça. O João Paulo pega aí de boa. Vamos lá, Santos. Vamos, Peixe. Pitbull acompanha. Pede ela na linha. Isso, garoto. Escora pra trás. Excelente bola. Sensacional. O goleiro pegou o chute do Marcos Leonardo. Mas tem mais. Pitbull. Pé na direita. E de novo. E de novo o goleiro do Palmeiras. Sequência de pressão do Peixão. Bola no contrapé, mas o Pit consegue. E já pede, já vai. Olha pra trás, rolou pra fazer. Faz, Soteldo bate. De primeira, Soteldo. De primeira, cara. Vai sobrando com o Santos. Aí o Pit já girou. Não, o Luan tirou do nosso pé. Bora, time, trabalha essa. Pitbull, linha de fundo, mais uma. Rolou pra trás de boaça. Pintou um gol do Peixe. Assistência de Pitbull. Gol do Luan Dias. O Santos faz no finalzinho do jogo. Gol do Santos! E cara, se a gente decidiu lá em Porto Alegre com o gol no final, agora decidimos com a assistência. O juizão meteu 5 de acréscimo. O time precisa segurar ali no ataque. Olha o bolão do Pit. Já tocou, toca atrás aqui, mano, na quininha da grande área. Bateu direto, impressionante. Bateu no travessão e quicou na linha. Ainda o Palmeiras deixando essa bola. O Leonardo... Marcos Leonardo tirou a bola do meu pé, cara. Ah, a gente tá meio assim numa briga, né? Os dois são centroavantes do Peixe e um overall muito parecido. Luan Dias, assistência do Pit. A gente vence mais uma na Bacia das Almas, mas é vitória do mesmo jeito. Como vocês viram, era o confronto valendo a liderança. Batemos o Palmeiras no final e assumimos a ponta. Último dia, nossa, tem mais uma oferta. Último dia da janela. E a oferta, nossa, mano. É o nosso agente que negociou essa, hein, com o Corinthians. Um contrato de 3 anos, de 1 ano a mais que a oferta do Hertha Berlim e 2 a mais que o Borussia. Pra gente sair do Peixe e ir pro Corinthians e ainda continuar a Libertadores dessa temporada. Mas, sinceramente, não, véi. Não, nem a pau, tá doido? A gente vai seguir no Peixe, apesar de eu ter um carinho enorme aí com o time do Corinthians. E a gente é o maior vilão do Corinthians na série, né? Já metemos 8 gols nos caras. E agora temos amistosos, vai dar pra gente ver quem ganhou a Copa do Mundo, né? E olhando... Nossa, mano. Aí eu duvido que vocês iam acertar, véi. Sinceramente, eu duvido que alguém acertou. O Qatar. O Qatar ganhou a Copa do Mundo 3-0, 3-0 no Uruguai. E a França ficou em terceiro, 4-0 na Bélgica. O Qatar tirou a Sérvia, depois tirou Marrocos e depois tirou a França. Nossa, a França foi nos pênaltis, né? Ficou 2-2. E é isso, é o Qatar foi campeão. E mais bizarro ainda, ó, que o artilheiro, o líder de assistências, todos foram do Qatar. O melhor jogador foi do Qatar. O melhor treinador, do Qatar. Meu Deus. Aí o Brasil bate a Croácia por 4-1 no amistoso. Pitbull jogou. São 7 jogos pelo Brasil, 5 gols marcados. 0-0 contra a Holanda. E ele sobe para 85 de over. E tem bola rolando agora contra o Fluminense no Maracanã. Bola na área, bola atestada. A defesa do Fluminense parece que se salvou, né? Bola explodiu em algum cara ali. Mais uma jogada. Pitbull vem por trás, pediu essa. Ô, Speed! Aí vai. Perdeu o Speed. 2 chances que ele teve. Poderia ter tocado pro Pit. Agora vem bola! A gente bate... E teve um tranco no Pitbull na hora da finalização, hein? O lance pode ser até checado. Dá uma ligada. Fica de olho nele, ó. Batemos. Ah, mano, tomamos um trança-pé ali do zagueiro. Mais, Peixe. Vamos encostar. Eu e tu, irmão. Toma o calcanha. Devolve. Pit, prepara. Tenta. Manuel. 0-0 no Maraca. O primeiro já era. Vai lá, Soteldo, tô de fora da área, cruzamento era pro Speed Mendonça.
E é o John Kennedy que pediu pra cobrar. Mandou em cima da barreira. Vamos lá que eu tô sozinho, irmão. Ah, que isso, tirou péssimo, né? Deu de graça pro Fluminense. Aí os caras estão tentando, bola na frente. Espalma, João Paulo. Vai lá, Pitbull. Boa, moleque. Esticou ela lá na ponta direita. Chegaram. Ele tá na área, pediu cruzamento. Subiu o zagueiro do Fluminense. Pode só mandar, só mandar. Na frente, na cara do goleiro. O Fábio saiu bem demais. Um pouquinho mais curta, a gente chegava antes do Fábio. Tá acabando o jogo, 3 minutos de acréscimo. Bola pro Pitbull, veio fraca. Mas tem mais uma, eu tô sozinho, mano. Mas ele tá certo, tinha que bater mesmo. Abriu um espaço ali, tem que mandar. Aí agora é contigo, Pit. Chegaram dois, ele fintou. Ah, foi puxado, cara. A gente passou do maluco que tava de fora da área. Ele deu um totozinho, perdeu o equilíbrio. 0-0 no Maraca. Perdemos a liderança aí pro Palmeiras com esse empate. Lado positivo que adquirimos a habilidade de chute de primeira. Agora vamos focar mais na evolução dele. Mete 6 em velocidade, 6 em dribles, 6 em chute. E agora pegar um pouco aqui, né, na força física. Cansados de sofrer com a gente, mas ao mesmo tempo nos tiraram aí da Libertadores. Bola rolando contra o Corinthians. Só jogo difícil hoje, hein? Pelo amor de Deus. É 1-0, é 0-0 e olhe lá. Pitbull ganha. Na linha de fundo, vai pra cima. Isso, moleque. Vamos lá, Bruno Mendes. Vem pra cima do pai. Tentou. Levantou o Pitbull. Clima já fica tenso. O árbitro é de novo aquele maluco. Mas dessa vez ele foi correto, né? Deu cartão amarelo. Olha como o Pitbull insinuou pra cima dele. O cara perdeu a paciência, né? Chegou no rapa. Vamos lá, vamos. Pitbull pra fora! Muito perto essa, hein? Muito perto de 1-0. Aí o Corinthians que vem pro ataque. Olha só o lance, Renato Augusto. Tocou na boa aí pro 28. Tem passagem do Yuri. Bola sobrou pro Romero. Ángel Romero. Corinthians 1-0. Tem uma falta aí perigosa, tem Pitbull na área, vamos lá, subiu, testou Marcos Leonardo! Empatamos o jogo, hein? É gol do Peixe, camisa 9 sobe, testa firme e forte, ganhou do Bruno. É do Bruno, cara, e tinha mais um zagueiro ali junto, eram dois em cima. Marcos Leonardo foi bem demais no lance. Jogo contra o Corinthians sempre é promessa de emoção. E vem o Corinthians, Yuri Alberto. Distribuiu, tem o Romero passando, ficou sozinho e ele perdeu. Que chance, moleque. Segundo tempo já começa com o Corinthians na pressão ali no ataque. Romero tocou pra dentro e o cara mandou longe. Pitbull já vai saindo, dá o bom passe. Time acompanha, o Pit passou. Bola muito em cima, achei que ia mandar na frente, tocamos, vantagem, velho! A gente ia meter o gol, cara! Ele parou o lance e toma mais um cartão amarelo, o zagueiro do Corinthians. Os dois estão pendurados, hein? Lucas Veríssimo e o Bruno Mendes. Olha o lance, realmente, né? Pra cartão no mínimo amarelo, mas dá a lei da vantagem, a gente pegou o rebote, cara. Pode ser aquele sisteminha, hein? Aquela bola curtinha pra preparar e bater. Ai, dessa vez o Romero tava ali esperto. Tabelinha, Pitbull. Já lançou, já passou. Tô solitário na área pra fazer. Pitbull! É Peter Garra! Irmão mais novo do Garrinha Júnior e filho de lendário Garra. É isso, mano, ele revela o seu nome, ele bota a bola na rede, Peter Garra, vai que vai, deixa nos comentários aí quem acertou o verdadeiro nome do nosso paredão e quem imaginava que ele seria irmão do lendário, né, do lendário Garrinha lá do nosso terceiro canal, mas do lendário mesmo, o pai dos dois, o goleiro Garra da nossa série aí que passou de 140 episódios ali, foi histórica, mano. Vai que vai, mano, vai que vai. E tem mais lançamento, hein. Aí o Peter Garra já domina. Vamos lá, Pitbull, solta a bomba. Carlos Miguel segura.
Acaba o jogo! O Santos decide, o Santos vence 2-1. Jogo dificílimo pro Corinthians e pra gente também, né? O Corinthians teve várias chances ali de virar a partida, de vencer a partida, aliás. Mas a gente não deixa e viramos o jogo pra cima deles. Então foi revelado, né, cara? Nesse episódio, finalmente revelado o verdadeiro nome dele e de que família realmente é o Pitbull. Quem assistiu, comenta aí embaixo, mas não deem spoiler. Cara, não falem o nome aí nos comentários, deixa a galera assistir o vídeo pra verem aí por conta própria, né? Ajuda o canal pra aumentar a retenção dessa série. Vamos terminando o episódio de hoje a um pontinho do Palmeiras. E na artilharia da Série A, cara. Cara, são 2 gols hoje e o Pitch tá com 14. Tamo junto então, rapaziada, e até a próxima. Valeu, deixa o like. É nóis.